O transporte de cargas em suas diversas modalidades faz parte do cotidiano da civilização desde as primeiras sociedades organizadas. Com o passar dos anos, os meios de transporte evoluíram para suprir necessidades iminentes, devido ao aumento no consumo de bens e serviços. Os sistemas de informação estreitaram as relações comerciais entre os países e, portanto, reformularam os conceitos de desejo no consumidor, agregando valor às suas necessidades e às tendências de exportação e de importação de produtos e serviços que suprissem as demandas de mercado. Apesar de ter uma malha propícia para todos os modais de transporte, o Brasil utiliza uma pequena parcela de seu potencial pela deficiência no planejamento e na integração entre os tipos de modais e de rotas disponíveis, e pelo baixo investimento em infraestrutura para equilibrar o percentual utilizado de cada tipo de modal. Equilibrar o uso potencial, o uso real e as demandas em relação aos modais disponíveis visa otimizar o transporte de cargas e a utilização eficiente dos modais e das rotas a custos mais viáveis economicamente. Estudos de Cade e Mendonça apontam que existem dificuldades para o processo de avaliação e de contratação de empresas transportadoras, das quais muitas estão localizadas na região da Baixada Santista. Essas dificuldades estão relacionadas à seleção do tipo de modal a ser utilizado em virtude da rota definida e à necessidade de uma análise profunda da relação entre custos e benefícios para a seleção da melhor opção de transporte. A FGIB Company foi objeto de estudo deste projeto integrador. Localizada a 4 km do Porto de Santos, a empresa detém uma área total de 50 mil metros quadrados e possui 160 funcionários. A empresa está no mercado há 3 anos, operando com o transporte de cargas e terminais retroportuários. No final de 2015, a empresa deu início às atividades de manutenção e reparo, MR, em contêineres refrigerados, reefer, realizando o pré-trip inspection PTI, nessas unidades, a fim de certificar a qualidade dos equipamentos a serem exportados. A FGIB Company atua nos portos de maior movimentação do Brasil, transportando mais de 3 mil unidades por mês, em torno de 36 mil unidades por ano. A urgência com que os clientes costumam adquirir ou reparar as peças e os equipamentos faz com que as alternativas imediatas da FGIB para atendê-los fiquem limitadas ou inexistentes. Logo, para cumprir pedidos de compras e de serviços, é comum funcionários serem deslocados para realizar procedimentos de transporte de cargas, aumentando os custos variáveis da empresa, perdendo em produtividade e aumentando os riscos de acidentes. Por meio da avaliação das respostas aos questionários, verificou-se que os maiores gargalos do setor logístico da FGIB Company estão na dificuldade em transportar materiais e equipamentos adquiridos e que precisam ser enviados aos clientes. A empresa pesquisada não possui um banco de dados estruturado e representativo de transportadoras para que sejam acionadas em caso de necessidade de serviços de transporte de carga. Desenvolver uma ferramenta de apoio à tomada de decisão que vise a minimizar custos logísticos do transporte de cargas em rotas definidas. Verificar ferramentas de apoio à tomada de decisão em sistemas integrados de transporte. Elaborar o design da interface inicial da ferramenta idealizada como proposta de solução. Construir a sistemática de navegação e de funcionamento da ferramenta proposta. Assim, o tema proposto revela conceitos e suas aplicações práticas no gerenciamento da cadeia logística, visando a melhoria dos processos de transporte de cargas de uma empresa, com base analítica de indicadores e dados para avaliar resultados pretendidos e alcançados e se estes estão de acordo com a missão e a estratégia dessa empresa. Esta é a tela de abertura do EasyCargo. Na tela inicial, selecionamos a categoria e a subcategoria do item que desejamos que seja transportado. Neste exemplo, a categoria é produtos comerciais e industriais. Escolhida a categoria, o botão apresenta seu nome,
para que o usuário possa se certificar de que escolheu a opção correta. As opções de subcategorias são elencadas de acordo com a categoria escolhida. Neste exemplo, selecionamos material de construção, equipamentos e máquinas. Da mesma forma que ocorre com a categoria, o botão apresenta o nome da subcategoria selecionada. Clicando em continuar, vamos para a tela seguinte, onde são inseridos os dados descritivos do item a ser transportado, como suas dimensões, peso e quantidade. Na próxima tela são inseridos os endereços de retirada e entrega da carga. Clicando no ícone de localização, o GPS do aparelho indica a localização do usuário. Caso o preenchimento seja manual, um pop-up surge para a inserção dos dados e algumas observações relevantes aos processos de retirada e entrega da carga. No ícone de calendário é definida a data em que o item está pronto para ser embarcado e a data máxima para a entrega. Em seguida, é apresentado um gráfico com as opções de modais disponíveis para a rota determinada e quantas empresas estão cadastradas no EasyCargo para cada modal. Clicando no gráfico ou no modal é apresentada a relação de empresas que operam o modal selecionado, classificadas de acordo com o índice de satisfação que lhes foi atribuído pela comunidade EasyCargo. Clicando no nome da empresa vemos detalhes como a data em que sua inscrição no EasyCargo vence, seu endereço, e as avaliações dadas pelos usuários. Clicando nas avaliações, estas são exibidas em maior nível de detalhe. Voltando, clica assim continuar, para que a solicitação seja enviada às empresas para que enviem seus orçamentos. O pedido de frete é enviado às empresas cadastradas, que têm 2 horas para orçar o pedido do usuário, que tomará a decisão baseada em sua conveniência e levando em consideração fatores como preço e tempo de entrega. As empresas fornecedoras de serviços de frete participantes do e-cargo possuirão acesso ao site do serviço, onde farão seu login e poderão acompanhar o status de suas contas, monitorar solicitações de orçamentos, etc. Na tela inicial do site existem 4 botões de navegação. Na guia alertas, o usuário poderá acompanhar todas as informações relativas aos últimos eventos de seu EasyCargo, como solicitações de frete, qualificações recebidas, lembretes de qualificações a serem feitas, etc. Além de receberem avisos pelo sistema, as empresas de frete receberão os alertas por seus e-mails de cadastro. Esses alertas poderão ser customizados pelo botão de configurações da conta, de modo a ser possível escolher quais tipos de notificações serão recebidas por e-mail, evitando o fluir da caixa de entrada da empresa em razão do e-cargo. Na guia Minhas Qualificações, o representante da empresa transportadora poderá acompanhar, em tempo real, as últimas qualificações que recebeu, da forma em que os usuários as fizeram. A guia Minha Conta contém as informações referentes ao cadastro da empresa no sistema, bem como os uploads de todas as documentações necessárias para seu funcionamento, conforme a legislação em vigor. Essas documentações poderão ser substituídas à medida em que os documentos tiverem suas validades expiradas. Na aba Clientes, o fornecedor poderá qualificar os usuários que já se utilizaram de seus serviços. Nesta tela existem campos que descrevem o usuário através de seu nome e qualificação dada e uma eventual observação, esta última visível apenas para a empresa transportadora, como mera nota para a futura referência. Uma coisa que deve ser destacada é que o EasyCargo não tem a pretensão de substituir as ferramentas de gerenciamento já utilizadas pelas transportadoras parceiras, uma vez que cada uma possui seus próprios mecanismos de controle interno.